Fala, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Hoje irei mostrar para vocês uma treta que tá rolando entre Caelzinho Ferraz e Thierry, cara. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada, está rolando essa treta aí entre Caelzinho Ferraz e Thierry. Mas antes mesmo de ir ao vídeo, eu gostaria de deixar uma coisa aqui bem clara aqui para todos vocês, que eu não tenho nada contra a Thierry e nem a Caelzinho Ferraz. Eu só vou trazer a notícia lá que tá pronta e vou mostrar aqui para vocês. Caso algum de vocês queiram ver isso, é só ir lá no perfil oficial de Thierry e também de Caelzinho Ferraz, que vocês vão ver a mesma coisa aqui que eu tô postando, para caso algum de vocês depois vim aqui comentar aqui embaixo falando que eu tô causando polêmica e tal. Então eu não vou causar polêmica nenhum, eu só vou passar as notícias para vocês e mesclar as duas coisas para vocês entenderem o que é que está rolando, firmeza? Então, gente, o que está acontecendo é que Caelzinho Ferraz ontem foi na TV Sergipe e logo depois, quando ele voltou da TV, ele deixou uma nota lá em seu perfil oficial, no seu Instagram, nos seus status, falando que ele foi proibido de cantar algumas músicas. E ele deixou esse vídeo nas suas redes sociais. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, mas para você entender melhor, foi que logo depois também Thierry deixou uma nota lá em seu perfil oficial, no seu Instagram, também nos seus stories, falando que proibiu o Caelzinho de cantar as músicas dele devido que ele já tinha entrado em contato com o Caelzinho diversas vezes para ele não postar a música no Spotify e nem falar que a música é dele em alguns lugares. Eu não estou falando nada disso aqui. Quem falou isso foi Thierry, está saindo da boca do Thierry. Vocês vão saber disso tudo aqui agora. Vou logo mostrar o vídeo de Caelzinho Ferraz para vocês. Logo depois eu vou mostrar o vídeo de Thierry. Então vamos lá ver logo o vídeo de Caelzinho Ferraz. E um fato que aconteceu agora recentemente, né? Hoje eu tive a oportunidade de estar lá na TV Sergipe, né? Que para mim é sempre um prazer estar lá, que eles sempre me abraçam, me recebem super bem. A galera do SE1, primeira edição, hoje vocês viram aí na televisão. E eu cantei a canção de um cantor, de um certo cantor, uma música de um certo cantor que tá no meu CD. Que estava no meu CD, né? E ele se incomodou porque eu cantei. Em momento algum, eu cheguei a dizer que a música era minha. Entendeu? Eu só fiz cantar. Como eu tinha cantado outra música que também não era minha. Cantei a minha música de trabalho. Nada, gente. Entendeu? A música não é minha. Só simplesmente coloquei no repertório. Se ele acha que eu devo tirar, quem sou eu para dizer que não vou tirar? Não tenho autorização nenhuma para dizer que não vou tirar e nem moral nenhuma. Então, desejo todo o sucesso do mundo para esse cantor. Que Deus abençoe sempre, né? E vida que segue. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, eu espero que vocês tenham entendido muito bem o que Caelzinho Ferraz falou. E agora vamos ver o vídeo que Thierry também deixou lá em seu perfil oficial. Queria te agradecer, Caiozinho. Obrigado, Deus te abençoe. Inclusive, havia falado com ele mais cedo não, acho que um mês atrás, quando eu vi que ele havia subido a minha música no Spotify. Gente, isso é crime. A pessoa, ela não pode subir a música no Spotify e comercializar uma propriedade intelectual de outra pessoa. Como que vocês podem apoiar esse tipo de coisa e ainda reclamam de políticos? Isso é crime, gente. Eu, em momento nenhum, pedi pra esse rapaz tirar a música do repertório. Muito pelo contrário, o Devinho tá tocando. Inclusive, gravou um vídeo esses dias falando que a música era minha. O Luanzinho tá tocando, que também é do Sergipe. Quem mais, meu Deus? O Tairone tá tocando. O Pablo tá tocando. O Kevin tá tocando. O Felipão Moral. O Matheus Fernandes. A Jojo Todinho. Enfim, muita gente boa tá cantando e que tá me ajudando a espalhar essa música, que sem dúvida vai ser a música do carnaval, porque a sofrência é muito baiana, é muito nordestina, e nunca a sofrência ganhou a música do carnaval. Chegou a nossa hora e Deus conhece meu coração, pô. Caio, eu te desejo tudo de bom na sua vida, tudo de melhor. Inclusive, você ter o print da nossa conversa de tempos, né, que eu pedi a você, por gentileza, com maior educação, pedindo para você tirar, né? E aí você vai lá e ainda vai pra um programa de TV, querido. Pô, me ajuda, pô. Eu tô ralando já há muito tempo pra ser reconhecido como cantor, certo? Você é um moleque que tá aí na flor da idade, 15 anos de idade, pô. Tem muita história pela frente. Infelizmente, tem pessoas por trás de você que não tão te instruindo como ser uma pessoa de bem, como ser um artista de bem.
como se, porque é muito fácil a gente chegar na internet e chorar pitangas para poder nego sentir pena da gente, né? Pois vai chorar, nego, tá bom? Vai chorar. Obrigado, viu? Mais uma vez, viralizou minha música. Já tava viralizada, né? Porque um mês, quase 4 milhões de views. Infelizmente tem pessoas por trás de você que não estão destruindo bem, pô. Entendeu? Porque você é uma criança ainda, você tem 15 anos de idade, né? Eu quero que Deus te abençoe do fundo do coração, né? Eu sei que você tem um sonho. Eu tô aqui, ó. A música de trabalho do Kevin é minha, a música do Pablo de trabalho é minha. O Tairone agora vai me gravar também, né? A da Ivete é minha. Pô, eu podia te ajudar, pô. Pô, fala comigo, eu já troquei ideia com você. O Theo Santana, seu empresário, é o meu amigo. Pô, Thierry, me ajuda aí com a música aí, pô. Vai ser... Deus me deu o dom pra compartilhar, meu amigo. Deus me deu o dom pra compartilhar. Então, eu respeito todo mundo, né? Vai ter gente que vai dizer que não deveria nem estar te dando essa moral, mas eu respeito você, entendeu? Eu te respeito muito, por sinal. E agora você gravou a minha música num DVD, subiu no Spotify, fez programa de TV. Você tem que respeitar, papai. Tem que respeitar, porque ninguém no meio da música vai te respeitar se você agir dessa forma. E tenha humildade, grave um vídeo dizendo que você errou. É mais bonito, pô. Então, ó, tá rolando aí nos grupos de WhatsApp aí e nos sites, né? A galera compartilhando aí, né? Dizendo que hoje lá, na entrevista que eu fui fazer na TV Sergipe, a música que eu encerrei, que foi a música Cracudo, dizendo que eu estava fazendo apologia às drogas. É, gente, a música nem é minha, tá? Só pra começar. A música nem no meu repertório faz parte, a partir de hoje. E, tipo, mas eu mesmo assim peço desculpas, entendeu? Porque eu, querendo ou não, sou de menor. E estava errado. Eu estava errado. E peço desculpa a quem me interpretou mal aí, né? Então, aí tem gente que também já aproveita da situação, que às vezes não gosta de mim, ou alguma coisa assim, pra estar criticando ou pra estar julgando. Já pede um pezinho pra começar. E eu vim ver isso agora. Então, simplesmente eu reconheço aqui, tá? Peço desculpa a toda a galera da TV Sergipe também, né? Que não tem nada a ver, né? E é isso aí. Trabalha pra Deus ajudar mais. Cabeça erguida. Pois é, rapaziada, muito complicada essa situação, muito delicada mesmo. Eu não quero me expressar diante do caso. Eu espero que vocês tirem suas próprias conclusões e comente aqui embaixo, que eu vou estar analisando com cada um de vocês e também vou trocar uma ideia com vocês no comentário. Então comente aqui bastante, que eu vou estar acompanhando toda hora que vocês comentando, eu vou acompanhar, beleza? Então, gente, esse vídeo vai ficando por aqui, foi só para mostrar isso para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative notificações, que eu vou estar esperando aqui você no próximo vídeo. Muito obrigado e até o próximo.